em preto e branco. Warner Brothers Television, Como Era Verde, Meu Vale. Estrelando Walter Pidgeon, Maureen O'Hara, Donald Crisp e Ann Lee. Gravado nos estúdios da TV Cinesom, Rio de Janeiro. Estou embrulhando meus pertences no xale que minha mãe costumava usar quando ia ao mercado. Estou indo embora do meu vale. Desta vez, nunca mais voltarei. Deixo atrás de mim meus 50 anos de lembranças. É estranho que a memória esqueça tanto do que aconteceu apenas há poucos momentos. E guardo claro e brilhante o que aconteceu há anos de homens e mulheres há muito tempo mortos. Contudo, quem vai dizer o que é real e o que não é? Posso crer que meus amigos estão mortos quando suas vozes ainda são uma glória em meus ouvidos? Não. Ergo-me para dizer não e não de novo, pois eles permanecem uma verdade viva na minha mente. Não há sebes nem cercas em torno ao tempo que passou. Pode-se voltar e escolher o trecho que quiser, caso ainda se lembre. Por isso, feche os olhos no meu vale como é hoje. E ele some e eu vejo como era na minha infância. Todo ele verde e impregnado da força da terra. Em toda Gales nenhum era tão belo. Tudo que aprendi como menino veio de meu pai. E jamais qualquer coisa que ele me disse acabou sendo errada ou inútil. As lições simples que ele me deu estão claras e vivas em minha mente, como se as tivesse ouvido ontem apenas. Naqueles dias, a escória negra, as sombras dos poços de carvão, apenas começavam a cobrir a encosta da nossa colina ainda insuficiente para manchar...